Regina Caeli, letare, alleluia. Quia, quen meruisti portare, alleluia. Resurrexit, sicud dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia. Olá, caríssimos irmãos e irmãs, com muita alegria, estamos reunidos para rezarmos a oração do Rainha do Céu, felicitando a Virgem Maria pela ressurreição do seu Filho Jesus Cristo. E hoje queremos rezar agradecendo a Deus, agradecendo a intercessão da Virgem Maria, porque no dia de ontem, como dizíamos, seria votado no STF a possibilidade da legalização do aborto em casos de mulheres que adquiram o Zika vírus. E, graças a Deus, não passou, né? Houve uma unanimidade de votos contra, né? Então vamos também pedir a Deus, por intercessão da Virgem Maria, para que essa pauta seja arquivada, ou seja, para que não volte mais, né? E também queremos rezar pelas intenções de cada um. Há muitas pessoas nos mandando mensagens, pedindo orações, né, por seus entes queridos, conhecidos, que estão internado nos hospitais, alguns com Covid-19, outros com outras enfermidades. Queremos agora, nesse momento, rezar também por cada um deles, por essas famílias e por cada intenção que você traz no coração, né, pedindo à Virgem Maria a sua intercessão materna. Vamos então rezar juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rainha do Céu, alegrai-vos, aleluia. Porque quem merecestes trazer em vosso seio, aleluia. Ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai a Deus por nós, aleluia. Exultai, alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, concedei-nos, vos suplicamos, que por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos as alegrias da vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Que as almas dos fiéis defuntos, pela misericórdia divina, descansem em paz. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Agradecemos a sua companhia nesta oração e convidamos você a compartilhar os nossos vídeos, a curtir, né, esse vídeo que nós estamos fazendo agora, os demais, também ativar o sininho para que você saiba quando sair um novo vídeo, esteja atento, né, à nossa programação e se inscreva no nosso canal se você ainda não é inscrito. É uma obra que nós estamos fazendo para evangelizar, para que a palavra de Deus chegue a muitos corações. Então é isso. Deus abençoe a cada um de vocês. Um ótimo final de semana.
Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.